Olá, você, meu telespectador. Dia 5 de março tem uma corrida que é tudo de bom para alertar, para conscientizar e para trazer saúde. Estou me referindo à mieloma múltipla, uma corrida que tem tudo a ver para aqueles que necessitam e também uma bandeira aí de saúde. Estou me preparando, estou aqui na Lagoa Seca e convocando você para chegar junto aí. Vamos lá, roda o VT aí com mais detalhes. Olá a todos, tudo bem? Gostaria de fazer um convite para o Mieloma Run, organizado pela Associação Joelísio Fraga Mieloma Múltiplo. Será uma corrida solidária contra o mieloma múltiplo que acontecerá na Praça JK, bairro Sion, em Belo Horizonte, no dia 5 de março de 2023. Será um momento de manifesto à luta contra o câncer mieloma múltiplo em favor de uma causa muito importante, trazendo valores morais e solidários para todos os cidadãos. O mieloma múltiplo precisa ser conhecido. Todos contra o mieloma múltiplo. Vamos salvar vidas. Espero você lá.